규칙까지 세우고 자신만의 연애 철학을 지키며 살아가는 루이스. Nunca menti. Regra 2. Não conviver a 3. Não deixar durar mais que 3 meses. E vai por mim. Essas regras nunca falham. 오늘도 루이스는 칼같이 규칙을 지키고 있었죠. E amanhã faz 3 meses que a gente tá ficando. 한편 유명 연극 배우가 되는 게 꿈인 리나는 어려운 형편에 애인 대행 일까지 하며 살고 있었는데요. Que bela esposa. Qual é a sua graça? É, Lina. Lina. 그 시각 생일을 앞둔 루이스의 엄마는 직업도 없이 제 앞가림도 못하는 아들이 걱정될 뿐이었죠. Que você ainda tá fazendo aqui dentro dessa casa, meu filho? Olha aqui, Luiz. Eu não estou aqui para sempre, tá? 며칠 뒤. 루이스는 엄마의 생일을 맞아 연애만큼이나 자신 있는 자신의 요리 실력을 뽐내게 되죠. 그런데 갑작스레 루이스의 엄마는 쓰러지게 되고 시한부 판정을 받게 되는데요. Eu tenho seis meses de vida. Eu tenho seis meses de vida. O que está escrito aqui que tem seis meses de vida? 이에 그녀는 평소 아들에게 원하던 말을 말하게 되죠. Que você arranja uma esposa. 그렇게 루이스는 엄마의 소원을 들어주기로 하는데요. Tá bom. Alô. Oi, alô. Tudo bem? Quanto tempo? Ah, ok. Aham. 그러나 하루아침에 결혼 상대를 찾기란 쉽지 않았고 루이스는 친구에게 고민을 털어놓게 되죠. Gatinha, cara. Teatro. 그러자 친구는 애인 대행 일을 하고 있는 리나를 소개시켜주게 되고 Pronto! Lina Maia falando, como é que eu posso ajudar? Eu preciso de uma esposa de aluguel. 둘은 6개월간의 계약 연애를 하게 됩니다. Muito fechado. Seis meses? Ótimo. Então vamos à sua esposa ideal. Ótimo. Como criar uma história de amor? Nos conhecemos na casa do seu amigo e falamos de um filme. Clube da Luna. Tá, mamãe gostaria que ela fosse uma advogada. Sim, meritíssimo. Né, que jogasse tênis. Ai, por favor, não se esqueça. Você é católica. Amém. Não toma um gole de álcool. Suco, por favor. 모든 준비를 마친 리나는 루이스의 가족들과 만나게 되는데요. Obrigada. Você faz? Você trabalha em quê? Eu sou médica. Quê? Luiz, Boa sorte, casal. Vocês vão precisar. Vai pra casa da sua noiva? Não, vou levá-la pra passear. 시기 질투가 많은 셋째 누나 마리아는 루이스와 리나의 관계를 의심하고 있었는데요. Sim, muito obrigada. Sua família é maravilhosa. Não, Luiz, decora isso, faz aquilo, tem que ser assim. É óbvio que você não vai dar passeio, você vai pra casa porque eu tenho encontro com a sua Glória que eu Sua irmã quer comemorar com vocês! Double date! Uhul! Filha, eu não posso deixar a Suelen agora me esperando no bar. Por favor, me ajuda. Terminei meu expediente. Eu dobro o seu cachê. Bom, ali é o bar onde a Suelen Glória tá. Eu preciso que você me dê uma cobertura pra eu poder transitar entre um e outro. 그렇게 이들은 꼼짝없이 마리아에게 붙잡히게 되고 Só vou ali no carro desligar o farol que eu deixei ligado pra acender. Ah, o Samir vai lá conferir com você. Eu desliguei. Você tá escondendo alguma coisa, Luiz? Tá nervoso? Não. O que eu ia esconder? Tô de boa. Beijo, meu beijo. Lina가 한 가지 묘안을 생각해내게 되죠. Que? Você mentiu para mim! Ai, gente, pelo amor de Deus, tá todo mundo olhando! Eu fiz isso para o seu bem. 갑작스런 발령기와 함께 사리를 박차고 나선 리나는 루이스를 기다리고 있는 수엘랭을 만나 깔끔히 이를 매듭짓게 되죠. Maria Inês, irmã de Luiz. Ele tá bem? Crise de apendicite. 다음 날 루이스의 엄마는 막내 커플에게 약혼 선물을 주게 되는데요. Que é isso, mãe? Abre e vê. É a chave
Tipo, um apartamento da família. Em nome de Carlotinha, nossa primogênita que vai levar o nome da vovó. Ai, meu Deus! 그렇게 둘은 꼼짝없이 동거까지 하게 되죠. Open house! Vamos tirar uma foto pra ela, cheguei. Vai. Ai, agora? Luiz e Lina no grupo da família. Ai, que fofo, Luiz. Uma foto. Guerrinha de casal. De... Ah! Mamãe disse que vem amanhã, viu? Tá. 그러던 어느 날. Alô? Oi, bebê. Oi. 간신히 수엘렌과 약속을 잡은 루이스는 그녀를 만날 생각에 들떠 있었는데요. Não tô acreditando. 하지만 자신을 감시하고 있는 누나를 보게 되고 이에 루이스는 누나의 의심을 피하기 위해 수엘랭을 자신의 집으로 초대하기로 합니다. Você vai ter que estar lá comigo. Vai que minha irmã chega. Vou ter que interpretar Marinês. Ó, Luiz! Superchefe! É, já pode casar, Luiz. Irake, 이번에도 리나의 도움으로 성공적인 데이트를 마친 루이스. Não precisa mais pagar o meu cachê. 그런데 리나는 대뜸 루이스에게 파격 제안을 하게 되는데요. Em troca, você vai trabalhar como chefe no evento que eu vou fazer uma versão pocket do meu monólogo. 이에 루이스는 리나의 공연을 따라다니며 요리를 하게 되죠. 바쁜 일상을 보내던 루이스와 리나는 재충전을 위해 파티도 즐기게 되고 둘은 진솔한 대화들도 나누게 되는데요. 3 meses hoje que a gente se conhece. Minha mãe só tem 3 meses de vida. E o nosso também. Mas foi muito bom te conhecer. Foi bom te conhecer também. 이후 독신주의였던 루이스의 신념은 변하기 시작했죠. Quer ir comigo? Viagem romântica. Tá, tudo bem. Pode parecer um pouco estranho assim, falando, mas... É. E a Suelen Gloria tá aí, cara. 단둘이 떠나는 여행으로 오해한 리나는 민망함을 뒤로한 채 수엘랑과 함께 셋이서 여행을 떠나게 됐는데요. Más conmigo, dime. Yo me siento muy tonel. Tu madre me miente y no le creo, bebé. Me dejaste una carta y no la leo, bebé. Cuidado com essa fogueira. Bom, já tá... Claro. Vamos lá, vai. Já tá escuro, já tá tarde. Vamos. Vamos descansar. Vamos curtir. Fala baixo. Ah, meu Deus. Isso não é o café. É um pouco seu lado. Você tá sozinha? Da um dia, Luiz e Lina não esquecem de upload a certificação no serviço. Ai, gente, vê se pode, gente estranha. Lina? Lina? Não, é a Suelen Gloria. É a Marinês, não é? Irmã do Luiz? Eu sou a Marinês! 결국 이들의 사기는 들통나버리고 마는데요. 그런 as coisas, cara. Gente. Será que a gente tá no acampamento errado? Cara, cadê meu carro? Ai, tô sem bateria. Nossa. Tá frio, meu? Tá. Tem um personagem apaixonante. Eu tenho certeza que vocês sabem do que eu tô falando. Concurso de dança! Dance 경연에 참가도 하고. Estamos prontos para a última canção do nosso concurso, hein, DJ? Larga tudo e vem, vê que hoje tem. Chama todo mundo a beber. Larga tudo e vem, vê que hoje tem. Chama todo mundo. Que espetáculo! 웃음까지 거머쥐게 되죠. Luiz! Ilá! 그런데 그때 Suelen Gloria, a verdadeira namorada do Luiz. 마리아는 루이스와 리나의 관계를 폭로를 하게 되는데요.
Ada Smith. Que é isso, Marinês? Ela é a testemunha de que esse casal aí é uma farsa. Que a Marinês está falando a verdade. 하지만 리나를 향한 루이스의 마음은 진심이었죠. Eu acho que de tanto a gente brincar com o amor, eu hoje eu amo. Eu sempre soube de tudo. 그런데 sou eu quem paga o cachê da Lina. 루이스는 엄마로부터 도무지 믿을 수 없는 말을 듣게 되고 Tem uma senhora querendo falar com você. Senhora? Da onde? Sua sogra. Que? Foi por isso que você fez tudo isso por mim? Eu comecei a ficar muito confusa sobre o trabalho, sobre o... com você. Boa sorte no seu caminho. 루이스는 충격에 자리를 박차고 나가게 되죠. 사주 de tanto choro Minuto tão faz Mas comigo nunca dá certo É que o amor machuca demais Ninguém me avisou que... 며칠 뒤 Você mentiu que ia morrer, mãe? Não, Luiz, de jeito nenhum. Fica aqui hoje com a mamãe. 힘들어하는 아들을 위해 엄마는 아들과 함께 남은 시간을 보내려 했는데요. 그런데 그때 때마침 도시를 떠나려는 리나가 뉴스에 나오게 되고 루이스는 더 늦기 전 그녀를 잡으려 했죠. Oh, moço, eu vou desistir. Como assim? Mas tá longe. Eu vou andando. Tem problema. 그리고 마침내 리나! 리나를 붙잡은 루이스는 가자 comigo. Sim. Sim. 그녀와 결혼식을 올리게 되면서 루이스 페레라 이 마리아 비가이오 마이. 마리아 비가이오? 리나 nome artístico. 영화는 막을 내립니다. Meu primeiro contrato de exclusividade. Ok. 지금까지 영상 봐주셔서 감사합니다.